Welcome to the Future Remix. Yandel la leyenda. Far. Som automotivo não é crime. Não é crime. É diversão. Volume 4. CD 2018. Vamos lá. DJ Oscar Pires. Ele chegou para destruir todos os truchos. AP by Body de Tua. Automotivo não é crime. Não é crime. É diversão. Volume 4. CD 2018. Vamos lá. DJ Oscar Pires. Tu sabe. Capitán Yandel.